Vamos entender a diferença entre tráfego pago e tráfego orgânico no seu funil de vendas. Então vamos lá. Quando você faz um tráfego orgânico, significa que você não está colocando dinheiro para que as pessoas vejam o seu anúncio ou o seu post. Você deixa que o Instagram, por exemplo, ele escolha para quem ele vai entregar o seu post. E isso quer dizer que ele vai escolher de acordo com os critérios dele, não com os critérios que você tem para atingir um público pagador. E ele que vai escolher também para quantas pessoas que ele vai entregar. Então, o tráfego pago, ele é diferente. É você que paga para o Instagram. Tráfego orgânico significa coloca o post, não coloca dinheiro nenhum e o Instagram ou o YouTube ou o Facebook, etc., ele vai entregar esse post organicamente. Quer dizer, sem que você ponha dinheiro. Ele vai escolher para quem que ele vai entregar. No tráfego pago é diferente. O que é um tráfego pago? É você pegar um post e você colocar dinheiro, um post, um vídeo, e você colocar dinheiro. É como se você contratasse o Instagram, vamos falar de Instagram, mas é YouTube, Facebook, mesma coisa. Você contratasse o Instagram para falar o seguinte: Instagram, fala o seguinte, entrega esse post aqui que eu estou colocando para mais ou menos umas 1000 pessoas, ok? Digamos, tá? Não é tão preciso assim, mas só para você entender. Para mais ou menos umas 1000 pessoas, porque eu sei que se você entregar para mais ou menos umas 1000 pessoas, umas 50 pessoas vão clicar nesse post, vão para minha página de cadastro da minha gráfica, por exemplo, e dessas 50, 5 vão pedir orçamento, dessas 5, uma vai fechar e o meu ticket médio é mais ou menos uns R$3.000. Vamos botar R$3.000. Então isso quer dizer que eu vou ter de cada 1000 pessoas que vê, eu tenho que ver o post, eu tenho uma venda. Então digamos que a minha margem seja de 30% em R$3.000, digamos que seja 33, vai, R$1.000 de margem que eu vou ter de dinheiro, e desses R$1.000 eu escolho investir R$200. Legal, para ter 50 cliques. Vamos botar que eu escolha investir, botar R$200, é R$200, é 50 cliques, R$4 o clique, né? R$4 vezes 50 cliques dá R$200, é isso aí. Então, eu vou colocar R$4 o clique, é muito alto esse preço de clique, tá? É muito alto. Mas essa é a conta que eu faço. E daí eu não só escolho para quantas pessoas o Instagram vai entregar o meu post, como eu escolho também, eu contrato, pagando, né? Eu contrato o Instagram para também entregar para um determinado tipo de pessoa. Porque se eu deixo no tráfego orgânico, ele entrega, então ele vai entregar para quem ele quiser. Agora, se eu falo, Instagram, entregue esse post que fala da minha gráfica para empresas ou pessoas que curtem página Pequenas Empresas, Grandes Negócios, que seguem o perfil do Conrado Adolfo, que fala com empresas, etc. Então, isso aqui tem a maior probabilidade desse cara ser empresário, porque eu vendo para empresas. Então, eu quero que você entregue para homens entre 35 e 55 anos e que estejam em São Paulo. Você escolhe. Então, a grande diferença entre o tráfego pago e o tráfego orgânico é que você escolhe, no tráfego pago, você escolhe o público para o qual você quer entregar um determinado post e para quantas pessoas você quer que o Instagram entregue esse post, e você paga por isso. No tráfego orgânico, você coloca o post lá e o Instagram é que decide para quantas pessoas ele vai entregar e para quem, para que tipo de pessoa que ele vai entregar esse post. E não necessariamente a quantidade que você precisa para você manter a tua empresa vendendo o suficiente para pagar as contas, e não necessariamente ele vai entregar para o público que compra de você. E ele pode entregar para mães de crianças pequenas, ao invés de entregar para homens que são donos de empresa, por exemplo, tá? As mães podem ser donos de empresa, mas digamos que elas não sejam. Então, tipo, não tem muita relação com aquele público que você quer. Dependendo do seu conteúdo, obviamente, para saber quem que engaja mais no conteúdo.
Por isso que eu sou um árduo defensor de tráfego pago, porque quando você paga para o Instagram, contrata ele para ele entregar o teu post para as pessoas certas e para a quantidade certa que você precisa para você manter a sua empresa rodando, você tem controle sobre a demanda. Então guarda uma frase: quem tem a demanda tem o poder. Você, quando você controla a demanda, a quantidade de pessoas que chega até você e quem chega até você, você tem o poder, porque você sabe que aquelas pessoas que você está controlando a chegada delas são as pessoas pagadoras, são as pessoas que vão comprar da sua empresa. Essa é a diferença entre tráfego pago e tráfego orgânico. A principal diferença e a principal vantagem de você ter tráfego pago no seu funil de vendas. E é por isso que eu sou um árduo defensor de tráfego pago. Você quer fazer com que a sua empresa se torne uma máquina de vendas, atraindo clientes qualificados e pagadores, e não aquele bando de curiosos que ocupam o seu tempo e o tempo da sua equipe de vendas e no final não compram nada? Eu vou ensinar o passo a passo disso para você, num treinamento de 2 dias, ao vivo e online, comigo, em que eu vou ensinar para você exatamente como que você transforma a sua empresa em uma máquina de vendas e atrair clientes qualificados e pagadores para comprar de você, não só uma vez, mas continuamente. Se você quiser saber mais sobre esse treinamento, máquina de vendas, como atrair um fluxo contínuo de clientes, pagadores e qualificados, clica no botão que vai aparecer aqui em algum lugar dessa tela para você saber mais, e a gente se vê do outro lado. Vai lá, clica lá.